Joãozinho e Caleb estavam caminhando pela floresta encantada, um lugar onde as árvores sussurravam segredos e as flores cantavam ao amanhecer. De repente, bem atrás deles, um barulho alto fez os dois pararem. Crack! Um galho seco se partiu. Eles congelaram, olhando um para o outro com os olhos arregalados. Joãozinho sussurrou, com a voz um pouco trêmula: "Você ouviu isso?" Caleb, tentando parecer muito corajoso, estufou o peito e respondeu: "Se ouvi." Deve ser um esquilo, fazendo levantamento de peso. Eles são super fortes, sabe? Os dois não se aguentaram e caíram na risada. O medo se transformando em diversão. Mas a curiosidade era como uma coceirinha que não parava. O que poderia ter feito aquele barulho? Com passos lentos e silenciosos, eles começaram a investigar, seguindo o som. E foi então que, por entre as folhas caídas no chão da floresta, eles viram algo brilhando intensamente. Era um brilho dourado, quase como um raio de sol perdido entre as sombras das árvores. Eles se aproximaram com cuidado e afastaram as folhas. Lá, repousando sobre a terra fofa, estava uma barra de chocolate. Mas não era uma barra de chocolate qualquer. Era enorme, maior do que qualquer uma que já tinham visto. E estava envolvida num papel dourado que reluzia como ouro puro. Os olhos de Caleb brilharam tanto quanto o chocolate. Uau, Joãozinho! Será que isso caiu do céu? Tipo, um presente dos anjos do chocolate? Joãozinho, com a imaginação a mil, respondeu: "Ou será que é um tesouro mágico?" Um tesouro de piratas da floresta. Empolgados, eles estenderam as mãos para pegar a barra ao mesmo tempo. Mas assim que seus dedos tocaram o papel dourado, uma voz suave sussurrou no ar, parecendo vir de todos os lugares e de lugar nenhum. Somente quem compartilha descobre a magia. Joãozinho e Caleb se entreolharam, assustados. "Foi você que falou isso?" perguntou Joãozinho. "Eu nunca pensei que tinha sido você", respondeu Caleb. Algo muito estranho estava acontecendo naquela floresta. De repente, o estranho ficou ainda mais esquisito. Do meio dos arbustos, um coelho branco vestindo um colete azul saltou bem na frente deles. Com uma voz elegante, ele disse: "Olá, meninos. Esse chocolate que vocês encontraram não é um chocolate comum." Antes que pudessem responder, uma fada atrapalhada apareceu voando, mas tropeçou numa raiz de árvore e caiu de ponta cabeça, com as perninhas para o ar. "Ai, quem deixou essa árvore no meio do meu caminho?" ela resmungou, sacudindo a poeira de seu vestido brilhante. Joãozinho e Caleb não conseguiram segurar a gargalhada. Logo em seguida, um velhinho baixinho, com uma longa barba que parecia feita de algodão, aproximou-se apoiado em seu cajado de madeira. Ele olhou para a barra de chocolate com olhos sábios e disse: "Essa barra pertence à floresta. Somente aqueles com um coração puro podem usá-la." O ar se encheu de humor, confusão e um grande mistério. Quem eram aquelas criaturas? E que segredo aquele chocolate escondia? O cheirinho do chocolate era irresistível. Joãozinho, curioso, começou a abrir uma pontinha do papel dourado para sentir o aroma. Imediatamente Caleb também esticou a mão, querendo pegar a barra só para ele. Por um segundo, os dois ficaram parados, um de cada lado do chocolate, sem dizer nada. Que eles fariam? Cada um tentaria ficar com tudo ou iriam dividir. A floresta inteira ficou em silêncio. Até o vento parou de soprar, como se estivesse esperando para ver o que aconteceria. Aquela era a grande prova da amizade deles. Então, Joãozinho quebrou o silêncio com um grande sorriso e disse: "Vamos dividir. Metade para você, metade para mim. É justo." Caleb pensou por um instante e seu rosto também se iluminou. Ou melhor,
dividir com todo mundo que está aqui? No exato momento em que ele disse isso, a barra de chocolate começou a brilhar. Um brilho tão forte e tão quente que eles tiveram que apertar os olhos. A magia estava prestes a acontecer. Naquele instante, a fada atrapalhada se levantou num salto, perfeitamente equilibrada, e anunciou com uma voz clara e forte: "Vocês passaram no teste!" O coelho de colete deu 3 giros no ar, como um verdadeiro acrobata. O velhinho bateu seu cajado no chão com força e... D-U-U-U-M! Uma onda de luz colorida explodiu do chocolate e se espalhou por toda a floresta, transformando tudo num gigantesco arco-íris. Uma festa mágica começou do nada. Das árvores, em vez de folhas, floresceram balões de todas as cores. Os cogumelos no chão começaram a tocar uma música animada, como uma pequena orquestra. E os pássaros, em vez de cantar, voavam pelo céu lançando confetes coloridos por toda parte. Todos os personagens se juntaram a Joãozinho e Caleb numa grande celebração. A fada, agora nada atrapalhada, Explicou. A verdadeira magia não está no chocolate. mas no coração de quem escolhe dividir. Joãozinho e Caleb ergueram seus pedacinhos de chocolate no ar e gritaram juntos: "Viva a amizade! Viva o compartilhar!" E assim, em meio à música, risadas e muita alegria, eles aprenderam a lição mais doce de todas. Quando a gente divide que tem, o mundo inteiro multiplica a felicidade.